Fala, movidos, beleza? E aí? Vocês viram aí, hein? Ó, ligou. Depois de 3 semanas, tá escurão aí, mas. Porque tá de noite, né? Mas aí, vocês não viram esse. Eu montando esse para-choque? Vocês não sabem a história? Clica aqui em cima, nesse linkzinho que vai aparecer aqui. Aí você volta nesse vídeo pra terminar esse vídeo e depois você vê esse vídeo. Que tá aí em cima. Mas olha só. Zerinho, zerinho. E praticamente esse aqui tá. Esse daqui é bem mais forte, original, só que ele tá um, tem uns amassados. Na lateral ele tem bastante arranhado. Não dá pra ver muito aí, né? Porque tá de noite. Aqui, ó. Vocês conseguem ver? Ó. Mas aí, pô, se você não viu aí no outro vídeo aí, eu tava montando ele. Tive que fazer um reparozinho ali. Aí o que acontece? Eu tenho o seu Manel, que ele para aqui na entrada de casa. Ele tem um Fusca praticamente igual a esse. Não rebaixado, claro, no original. E o vermelho ainda é o vermelho cereja original. Aí ele tava, meu pai tava aqui, a gente tava aqui na garagem. Aí meu pai olhou e olha lá, ele tá trocando o para-choque, eu acho lá. Eu fiquei olhando, falei, putz, ele tava tentando, marretando, falei, o que que ele tá fazendo? Aí meu pai, vê se ele vai jogar o velho fora, sei lá. Aí eu fui lá ver, fui falar com ele. Aí acabou que ele tava trocando mesmo. Aí tava enrolado lá, eu fui e ajudei ele comprou um novinho. É, porque bateram nele, aí eu não sei se. Acho que pagaram, né? Mas aí ele comprou um novinho. Aí eu fui, botei no carro dele, não ficou muito alinhado porque precisa de uma funilaria, fazer e tal. Mas aí eu falei, pô, Mariano, me dá um. Não sei, tu vai jogar fora? É ele. Vou. Aí tu falei, então, pô, posso ficar com ele? Então tu monta aí pra mim. Aí eu fui, né, ajudei e tal, montei e tal. Trouxe pra casa. Pô, aí eu. Meu pai conversando aqui, eu falei, caraca, que cagada. O Matheus me deu. Uma vez deixou aqui, né? Pro carro que fosse usar. É, o sogro dele ia jogar fora, eu tava lá jogado e tal. Aí ele pegou e trouxe aqui pra casa. O novinho, que é essa lâmina, parte de baixo aqui. Essa parte de baixo, né? Então, novinha da Wolf. Ela é bem mais fininha, né? Mas só que é bom que é mais leve também. Não sacode tanto na traseira do carro. Aí eu falei, putz, eu vou lá pegar. Aí peguei, montei, né? No último vídeo eu tava montando. Aí ficou certinho. Ele tem, claro, umas marquinhas e tal, uns arranhadinhos. Aqui pequeno, mas aqui tá vendo? Ele não tem essa borracha que tem lá. Aí eu vou fazer o quê? Tirar ela lá, prender aqui. Só fazer 2 furinhos, medir direitinho. Aquelas garrinhas também eu vou tirar de lá e botar aqui, né? Pra ficar legalzinho. As garrinhas elas não tem muito. O cromado não tá muito legal, mas é uma coisa antiga e é bom porque quando encosta no para-choque na parede, por exemplo, ela bate antes, né? Ao invés de ficar amassando para-choque, etc. Mas aí, ó. Pra vocês verem, tá vendo? Ele faz bem arredondadinho, direitinho, como tá novinho, né? E esse dali, esse aqui tava pior ainda quando eu comprei esse carro. Tá vendo? Ele tá meio aberto. Agora que dá pra ver melhor ainda comparando no outro. Mas só que ele tava bem pra dentro aqui, tava bem assim, na lateral tava pra fora, né? A tampa quase que não abria. Agora tá direitinho, tá vendo? Esse é um problema muito comum nesses fusquinhos, porque ele tem a tampa, vem aqui e tem embaixo aqui, ó, tá vendo? É um pouquinho só. E essa tampa comprida, ela bate aqui no para-choque. Muita gente bate e tal. É o caso até do seu Manel lá que eu tava mexendo. Mas o problema é o quê? Que essas garras aqui, o pessoal geralmente compra outra. E ela vem um pouquinho mais curta. O para-choque fica pra dentro. Consequentemente, bate aqui. Eu vou colocar aqui e vai ficar até mais, porque aquele lá é mais redondado, né? Enfim, vou parar de falar e vou instalar aqui. Fiquem aí com a instalação. Vamos ver se vai ficar bom. Tirei ele aqui. Aí. Ah, tá muito escuro, muito escuro. Dá pra ver. Mas aí aqui atrás dele, ó, tem essas chapinhas, tá vendo? Estavam aqui, ó. Deixa eu melhorar aqui, peraí. Aqui, ó. A chapinha. Ela vem aqui. Pra quê? Pra quando você apertar ele não amassar o para-choque. Ela tem um ressalto aqui, ó.
Aí quando você aperta, ele não amassa. E fora isso, a chapinha é pra ter também uma, tipo uma alma que fala. É uma chapa bem grossa que vai dentro aqui, assim. Mas geralmente hoje não tem mais não. Bem difícil achar isso também. Dá até pra fazer. Umas medidas direitinho e tal. Com a barra chata, né? Mas aí não tem muita uma coisa diferente pra fazer assim. Só se alguém esbarrar no teu carro, mas... Não querer que ninguém esbarre aqui, né? É isso aí, eu tirei aqui. São três parafusos, tá vendo? Um aqui em cima. Mas aqui eu tenho que ver porque tá solto. Dois aqui embaixo, do outro lado também. Eu, lembrando que eu tô tirando sem as garras, tá? Quando pra reformar, por exemplo, o carro vai reformar, tira lá dentro, debaixo do paralamaria e puxa tudo. Na verdade, tem que deixar isso aqui, solta aqui, e aqui solta lá dentro. Aí puxa essa parte de baixo e depois solta essa pecinha. Isso aqui é um porre pra botar. Mas, é isso aí. Show, galera. Aí eu vou montar aqui agora, montar os parafusos aqui em cima, etc e tal. E vou mostrando pra vocês aí. Fechou? Galera, tá escuro, mas tá aí. Ele, agora ainda vou apertar agora as garras, né? Aqui a parte de trás, que eu apertei tudo direitinho. Opa, aqui. Apertei tudo, bacana. Né? O que que eu fiz? Eu deixei esses parafusos frouxos, fui encaixando, botando a porca e tal. Aí assim que tava tudo encaixado aí, assim eu apertei. Outra. É... O alinhamento também. É que tá escuro. Ué, foi. Mas esse lado ele tá um pouquinho baixo ainda, ó. Porque esse para-choque aqui tava meio curtinho. A gente regulou de um jeito, aí como trocou, agora tem que regular de novo, né? Essa borda aqui tá pra baixo, né? E aqui ele tá todo embaixo, pra baixo. Aí o que eu vou fazer agora? Tem que subir ali, soltar atrás do paralama. Subir. E desse lado aqui, pra subir só a beirada, é esse tubo aqui, o tubo de cima. Né? Aquele ali, de cima. A gente vai, força ele pra fora. Acontece que eu já até soltei ele, ó. Se forçar, soltei ali dentro e forço ele pra fora aqui, ele sobe só a beirada aqui. Enfim, eu vou mostrar no outro dia aí, de dia, no claro, como ficou o resultado, tá? Fica de olho aí. E eu vou... Agora que tem que botar as borrachas e tal. É... Daqui a pouquinho eu mostro só finalizado, mas felizmente não tem como mostrar melhor. Aí no próximo vídeo aí eu mostro como ficou alinhadinho, direitinho. Show? Aí dá agora até pra gravar o carro também. É, muita gente pediu aí pra gravação, né? Igual a gente fez com o marrom e com o azul, que tá no canal aí também. Claro, eu fiz no caso, né? Mas o Matheus e o Luiz também fizeram os carros deles e tal. Tem aí no canal, se você acabou de chegar aí. Corre nos vídeos aí, tem muito vídeo. A gente tem mais de 100 vídeos já, né? Entre várias coisas. Top 10, temos os projetos, temos ensinando como faz essas coisas assim, pra você mesmo fazer em casa. Os detalhes ou outros, que sempre é legal, né? A gente não se importa de passar. E é sempre legal passar, porque... Pra ficar melhor, né? Mais bonitinho os carros de vocês aí. Tá? E espero ter ajudado alguém, tá? Mas já volta aí, fica só um finalzinho. E finalmente tá aí, ó. Deu um trabalhinho, mas tá aí. Tá escuro, mas como eu falei, vou fazer outro vídeo mostrando direitinho. Claro, no vídeo dele também, apresentando ele, vai aparecer bem melhor pra vocês. Eu vou dar um trato na pintura. Esse pneu ali tá esvaziando, tem que consertar. E somente, tá direitinho. Eu quero regular os tuchos dele, fazer um vídeo pra vocês também aí. Eu regulei o tucho do marrom, uma folga zero. Depois eu mostro pra vocês como que é esse daí, tá? Deixar só um spoiler aí. E aí eu vou fazer um vídeo pra vocês mostrando como que regula. Primeiramente como regula. E também com essa folga zero, né? Que eu aprendi até muita coisa. Eu aprendi com o Marcelo Tonella. Vocês devem conhecer o canal dele, né?
quem gosta de Fusca, é o melhor canal que tem no YouTube. Fusca e todos os refrigerados a ar também, né? Mas enfim, galera, é isso aí. Fiquem com Deus, abraço. Curte aí, por favor, dá aquele like aqui. O like ajuda a gente pra caramba. Ajuda, na verdade, o vídeo a ser mais visto, né? Mais divulgado para as pessoas verem também. É um conteúdo simples, mas tá. Um abração. Fiquem com Deus e até a próxima.